Fala galerinha, Arati28 aqui, beleza? Vamos para mais um vídeo? O vídeo de hoje vai ser um vídeo subindo campeões. Vou dar uma dica bacana aqui para quem está precisando evoluir, tá? E outra coisa interessante que para quem não tem prestígio ainda, eu sempre dou uma dica aí para todos os players que querem evoluir nesse jogo para estar subindo campeões que têm prestígio, tá? Eu vou subir hoje o meu jaqueta amarela, não por conta do prestígio, mas porque ele é um campeão excelente, tem um ataque até interessante, tem uns especiais bem chato para esquivar, ou seja, se você coloca ele na guerra e dependendo do nó que ele tivesse, for um E2 não bloqueável, ou melhor, um E1 não bloqueável, o E2 dele até é fácil de esquivar. O E1 que é mais chato, porque se você tiver muito em cima do campeão, ou seja, já era, você não consegue esquivar do ataque dele. Eu vou colocar o jaqueta porque eu tô precisando formar mais uma equipe, no caso, para ficar as equipes certinhas R5. Mas quero tirar uma dúvida que alguns inscritos sempre me perguntaram: te vale a pena investir nos campeões 5 estrelas ou nos 4 estrelas, deixando os 4 estrelas full? Visando a arena, você investir nos 4 estrelas é bem mais viável. Porque 5 estrelas, o tempo de carregamento, ou seja, de fôlego, é muito longo. Então, por exemplo, se eu fosse subir para a posição R3, a tempestade daria para subir, tá? Porém, eu vou usar a tempestade na arena e eu vou ter um fôlego aí de 6 horas e porrada. Eu vou ter que aguardar muito mais tempo a tempestade, enquanto o jaqueta eu vou esperar 1 hora e meia, tá? Ou seja, 1 hora e 50 minutos. Então, por isso, o jaqueta amarela seria uma opção bem melhor, bem mais viável para mim, ok? Porque para arena eu vou ter um campeão para pontuar um pouco mais, tá? E também para defesa da guerra, como eu mencionei, ele vai ser bem interessante lá, tá? Daqui a pouco eu vou fazer um teste nele aqui e vou mostrar para vocês o quão bom esse campeão é. Ele na verdade foi nerfado após aquela atualização 12 12.0 em diante. O jaqueta foi bem prejudicado, tá? Haja visto que ele, quando você dava um especial E1 contra o oponente, ele quando o tanto o E1 quanto o E2, o bioferrão dele, quando o oponente ativava um especial, o dano do especial era de 100% do ataque do oponente contra o mesmo. Então, ou seja, o jaqueta era muito top antes da atualização. Agora ele já não tá tão top assim, mas dá para causar bastante estrago. Então, é um campeão ainda que vale aí o respeito e vale um voto de confiança para fazer aí parte da gama aí de 4 estrelas full, tá? Eu tenho que alguns campeões que um pouco mais à frente eu vou estar subindo, é lógico, para a posição R5, o Voodoo e o Mordo é um desses. Eu não subi agora exatamente nenhum deles para R4, porque eles têm uma avaliação até bacana, já tem uma avaliação alta para arena. Quer ver? Deixa eu só pegar aqui, mostrar ele para vocês. Está aqui. O Mordo está duplicado. Eu dupliquei ele na arena, mas eu não ia colocar pedra de habilidade nele, mas depois resolvi deixar ele nível 20, tá? E o Voodoo vou estar duplicando essa semana aí também. E eu tenho pedra para deixar ele também nível 20. Então, deixar esses dois por enquanto na posição R4, porque não tenho catalisadores para colocar eles R5 por enquanto. Então, vai me faltar catalisador para subir esses dois. Vou pegar só o estranho como exemplo aqui. Tá me faltando um, mas tô quase farmando aqui por fragmentos. Então, assim que eu farmar, provavelmente eu vou estar subindo com certeza o Voodoo, tá? O Voodoo
Abaixo de nível 99, até nível 90 o Voodoo, melhor, até nível 89 o Voodoo é melhor em prestígio que o Mordo. Nível 90 acima o Mordo já começa a passar o Voodoo alguns pontinhos, nível 99 o Mordo tem um prestígio um pouco maior. Então, se você não conseguir duplicar o Voodoo nível 99, ou, por exemplo, se você não tem como pôr o Mordo nível 99, então a melhor opção é o Voodoo, tá? Então, vamos lá, meus 4 estrelas full. Opa, deixa eu tirar a classe aqui. Tá aí. E são esses aqui. E formei uma, duas, três, quatro, cinco equipe R5, tá? Tá aumentando aí os campeões. A Tremor ainda é top de prestígio. É top em prestígio aqui em relação a. Aos outros, o Voodoo ou Mordo para passar, ela tem que estar tá duplicada aí, tem que estar duplicado aí pelo menos nível 40. Eu vou só pegar, fazer um duelo rápido aqui com jaqueta e vou estar utilizando jaqueta contra o Dormammu, que eu não lembro qual player que me perguntou sobre o jaqueta, se vale a pena usar o jaqueta contra o Dormammu lá na AQ. Bom, para quem não utiliza suicidas, é excelente, tá? Porque quando você utiliza o E1 do jaqueta contra o Dormammu, tanto o E1 ou o E2 vai ser retornada em torno de. A gente vai fazer uma comparação rápida aqui daqui a pouco, mas eu creio que é mais de 1K de dano direto. Vamos ver se o Dormammu ativa. Não ativou, não. Nossa, vocês. Eu creio que vocês devem ter observado aí que eu atualizei o meu jogo. Essa semana, melhor, desculpa, algumas horinhas atrás. Essa semana ainda vai entrar aí os campeões 5 estrelas. Na verdade, vai entrar hoje, tá? Só que vai ser nessa manutenção de agora a pouco. É 11 e alguma coisa. Meia-noite vai entrar em manutenção aí. Então, vai ser a manutenção mais longa já anunciada pela Kaban. Vamos ver se esse recrute ativou lá. Ativou especial. O coice foi bem interessante, tá? Contra o Dormammu vai funcionar bem também isso lá. Então tá aí, um excelente campeão para quem não utiliza suicidas contra o Dormammu. Com certeza o jaqueta vai se sair muito bem. Eu tô falando isso porque quem utiliza suicidas e tentar encarar o Dormammu lá vai ter problema com bloqueio de cura. Então, aí vai ter o bloqueio de cura. E ainda tem o especial que você vai precisar estar utilizando, E1 ou E2, para tentar causar um dano direto aí ao Dormammu. Então, vai ser um problema lá, tá? Porém, é lógico que nem todos os players aí que conheço fazem arena, então a maioria desses aí não tem esse problema porque não utiliza suicidas. Então, se esse é o caso, olha o bacana aí, o dano é enorme, porque o interessante é que o dano é proporcional ao ataque do oponente. Então, ou seja, vocês viram lá que o ataque do Dormammu é bem alto, e o dano também contra ele foi bem alto, bem maior que o dano que ocorreu lá no Rei Groot.
Deixa eu só pegar a ficha dele aqui pra gente comparar. O meu tá nível 81, é lógico. E tá aí, ó. Ataque especial 1, 90% de chance de causar uma picada no oponente por 8 segundos. Um oponente atingido por uma picada recebe 1337,6 de dano direto ao ativar um ataque especial. Então vocês podem ter certeza que numa luta longa e você não, se você não utiliza suicida e utilizar o jaqueta e utilizando o especial E1 dele, esse Bill Ferrão aí vai te ajudar demais, beleza? Então eu vou ficar por aqui, galera, para não estender o vídeo, e também o meu iPad já está morrendo aqui. A carga está em 5% somente, e eu creio que eu vou ter que aguardar aí pelo menos 1 hora e meia para conseguir jogar novamente. Preciso deixar ele pegar pelo menos 40% de carga. Então valeu, obrigado por assistir esse vídeo até aqui, até o próximo vídeo, tchau, tchau.